A intenção de Amida, ao estabelecer o voto, foi não abandonar os seres que sofrem, mas, pelo contrário, fazer da transferência de virtudes seu principal objetivo. Assim, Amida aperfeiçoou sua grande compaixão. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a essa cerimônia de ofício de eternização do sítio, né? Nós falamos em português, Eitaijo, acho que nós fica na cabeça assim, o que é eternização do sutra, né? Às vezes a gente sabe e não sabe, né? Até eu às vezes fica martelando aquilo na cabeça, né? Então ontem mesmo, para preparar esta palestra, eu fiquei estudando um pouquinho, né? E o que eu consegui um pouquinho aprender, eu vou procurar passar hoje para vocês aqui. Então, será que todos nós sabemos o que é eternização do sutra? Ou seja, Eitaijo Hoyo? Quem que sabe? Levanta a mão. Mais ou menos, né? Acho que o Bonson também, mais ou menos, né? Então, o Bonson também vai falar o mais ou menos o que ele sabe. Bom, na verdade, eternização do sutra, dentro da nossa escola de Ondo Shinshu, é uma das cerimônias, os ofícios mais importantes, né? Bom, como todos sabem, né? Quem participa sempre da nossa escola de Ondo Shinshu, nós temos vários sutras, né? Que nós lemos, às vezes, dos Hoyo também, né? E hoje, que sutra que nós lemos hoje? Do Setsamidakyo, né? Em português, nós falamos Sutra do Buda Amida. Bom, não só o Sutra do Buda Amida ou do Setsamidakyo é importante, mas todos os sutras, né, que nós temos na nossa escola são de mesma importância. Por quê? Por que será que são importantes? Por que será, né? Olha lá, o menino está respondendo. Não é? Respondeu? Acho que não. Por que que todos os sutras são importantes? Porque dentro dos sutras contém o quê? Os ensinamentos da nossa escola de Ondo Shinshu, que são muito importantes. E por que esse sutra do Buda Amida, que nós temos hoje, por exemplo, foi escrito por quem? Ainda só sabe? Buda Shakyamuni. Oi? Buda Shakyamuni. Isso, foi escrito pelo Buda Shakyamuni, né? Então, são os ensinamentos escritos pelo Buda Shakyamuni, né? Amigo Amidakyo, ou seja, sutra do Buda Amida. Alguém sabe explicar o que está falando no Sutra do Buda Amida? Tá? Então, é muito comprido, na verdade, né? Se for para explicar ao pé da letra, eu vou ficar até amanhã aqui. Ué? Por cima, alguém sabe explicar por cima o que se está falando no Sutra do Buda Amida? O Jodo no Koto, o que, né, está falando sobre a terra pura, né? De como é a terra pura, né? Como que é a terra pura, essa terra onde nós iremos, né? Após a nossa partida deste mundo, né? Isso a vida sai para o Buda Shakyamuni está explicando no Sutra do Buda Amida, esse mundo onde não há sofrimentos, né? E para nós a terra pura, né? Representado pelo, né, na etnia, pelo altar, né, terra de paz, né? Então, esse não vou explicar certo bastante, porque senão vai perder tempo. Então, o Sutra do Buda Amida contém, então, os ensinamentos que o Buda Shakyamuni está explicando. Para quem? Para quem ele está explicando, na verdade? Para nós, né? Mas ele fala especialmente para quem? Ele está falando o nome de alguém, né? Sarvabhauma.
É para chamar um pouco de texto, mas na verdade está explicando para nós, né, que nós vamos para esse mundo após a nossa existência. Né? Então, hoje nós entoamos o Sutra do Buda Mina. Né? Então, na verdade, não é somente para. Nós estamos aqui somente para fazer a eternização do Sutra, mas também esse Sutra existe graças ao Buda Mina e graças também, né, aos nossos antepassados, né, que também viraram Buda, né, e estão na Terra Pura. Então, às vezes, nós temos também que procurar sempre, agradecer os nossos antepassados pela vida que recebemos, que estamos recebendo hoje. Né? É claro que hoje em dia nós não estamos vivendo somente coisas boas, né? Estamos vivendo coisas, assim, às vezes, enfrentando muitos obstáculos também nessa vida. Mas também temos que agradecer, porque se não fossem os nossos antepassados também, não estaríamos vivendo hoje aqui. Né? Se temos os nossos antepassados que também viraram Buda, né? Nós também iremos tornar esse Buda quando nós partimos dessa terra. Então, graças ao Buda, né, é que existem esses sutras que nós estamos hoje pelo menos nós entramos o Sutra do Buda Mina. Né? Mas, se a gente não colocar em prática os ensinamentos que estão contidos nos sutras, não só apenas ler, procurar entender um pouquinho os sutras, é a mesma coisa que o Buda deu. Né? Então, nós temos que sempre procurar, procurar olhar em prática esses ensinamentos contidos nos sutras, né? E um dia também nós iremos procurar esses sutras, né? Também, né? Então, nós primeiramente agradecemos aos antepassados, né? Por nós estarmos aqui vivendo. Hoje em dia, as pessoas mais jovens, né? Não é que não estão dando muito valor para os antepassados, né? Mas às vezes eu trabalho aqui no Terá, às vezes semana inteira, vem muitas pessoas mais jovens, né? Dizendo que não tem como mais cuidar do mocidão, né? Muitas pessoas jovens vêm aqui e pedem para a gente queimar o mocidão, né? Ou ir raio, né? Mas eu explico para essas pessoas: o mocidão não é somente um objeto. Essa é o Sudan, o Mihai. Na verdade, é como se fosse para nós, o Xinchu tem muita importância. É como se fosse para nós não deu a palavra, sai em Hong Kong, mas não sai em português. É como se fosse para nós uma herança que nós ganhamos dos nossos antepassados. Acho que tem muita família que tem, às vezes, raio antigo, né? E está até preto, às vezes não dá nem para ler de quem que é. Na minha família também tem. Então, lá não tem o nome das pessoas que já se foram, né? Então, para nós, aquilo é importante. Graças a essas antepassadas que já se foram, é que nós recebemos esta vida que estamos vendo hoje. Não é só maravilhas, como disse, né? Enfrentamos obstáculos. Mas se não fosse eles, a gente não estaria vivo hoje, não estaríamos aqui podendo escutar os ensinamentos, podendo entoar hoje o Sutra da Torre. Então, nós temos que agradecer aos antepassados, a cada momento da nossa vida. Agradecer não só aos antepassados, mas também a todos e a todas deste mundo, que é importante. E muitas vezes a gente esquece disso, né? De agradecer os antepassados, recitar o Nembutsu, que é mais importante, né? A miração deixou essa coisa tão simples, né? Parece, é simples para nós, né? Recitar o Nembutsu para agradecer. É simples, mas às vezes se torna difícil. A gente lembra, esquece de recitar o Nembutsu, só lembra do Nembutsu ou de amigação, quando estamos aqui na dificuldade, né? Às vezes estão precisando de alguma coisa, aí lembra da amigação. Né? Mas isso na nossa escola diz que nós somos assim por nós sermos seres ignorantes, cheios de paixões maléficas. Né? Mesmo a gente sendo assim,
Amida Sami sempre está derramando sua compaixão sobre nós. Mesmo assim, a gente esquece sempre de agradecer. Nós somos, às vezes, ingratos, né? Na verdade, né? Esquecendo, só lembramos quando precisamos das coisas. Mas a Amida Sami está a todo momento perto da gente, né? Olhando a gente, derramando a sua compaixão sobre nós, né? Então, que hoje esse ofício de Eikaikyo, ou seja, o ofício de eternização do Sutra, sirva também para nós refletirmos sobre nossa vida, para ver se nós estamos realmente agradecendo, tendo, na verdade, se estamos realmente com sentimento de gratidão aos nossos antepassados, nós, né, ao nosso antepassado, ao Buda também, por ter recebido esta vida, que hoje não sirva somente para nós estarmos aqui, claro, estamos escutando as palestras dos senseis, sempre, mas que isso de hoje sirva para que a gente reflita, para a gente estar sempre com sentimento de gratidão na nossa vida. Né? Às vezes a gente é tão ignorante que a gente só sabe reclamar das coisas. Eu mesmo, assim, acho que eu já contei para vocês, né? Que logo que eu vim para o Brasil, um ano e pouco, deu problema na perna, né? Então, fui no médico, né? Isso era por causa da diabetes alta, né? Então deu problema de circulação. Aí, o pessoal preocupado comigo, sempre, né? Inclusive a cozinheira do Verá fazia arroz integral. Arroz integral, será que é gostoso? Risadinha parece que não, né? Não é muito gostoso. Aí, às vezes reclamava, o que? Nossa, mas que coisa ruim. Aí tem um amigo que está aqui. Aí, não, sensei, é gostoso, come, experimenta. Aí eu comi. Aí eu falei, experimenta você então. Aí, ixi, sensei, é ruim mesmo, falou assim, né? Mas, depois eu refleti, eu falei assim, puxa vida, a gente reclama, mas as pessoas estão pensando no meu bem, né? Estão querendo o bem, por isso que está fazendo isso, né, para a gente. E eu, na verdade, estou sendo ingrato. Em vez de eu agradecer a essa pessoa, eu estou reclamando, né? Aí, a partir desse momento, comecei a pensar que agora em diante, tudo que vem na minha vida, eu vou agradecer, sempre restar a mim mesmo. Mas mesmo assim, mesmo pensando assim, a gente esquece. Isso é porque a gente somos seres ignorantes, como eu disse. Mesmo sendo assim, a Amida Sami está sempre olhando, está sempre derramando sua compaixão sobre nós. Então, isso que a gente hoje estamos aqui reunidos, sirva para refletir, para que sempre, nós sempre mantemos gratidão a tudo, né? Principalmente aos sutras, aos ensinamentos que contém os sutras e aos antepassados. Aos antepassados, graças a eles, que nós estamos aqui vivos hoje, que recebemos a vida e podemos escutar os ensinamentos, né, da escola de Orixinchi. Que nós possamos, a partir de hoje, sair daqui refletindo, né, sobre nossa vida, né, de hoje em diante. Essa é a mensagem que eu deixo hoje aqui para todos hoje aqui presentes neste ofício de Eikaikyo, de ofício de eternização do Sutra. Aí, nessa manhã, disse lá, eu disse, não, não vou ler, vou deixar. Para finalizar, vou fazer a leitura do Gorunshō. Capítulo sobre as pessoas ignorantes da era do Mapo Matsudai no Tisho. Os leigos, homens e mulheres, que vivem nesta era do Mapo, carecem de sabedoria e estão mergulhados neste mundo de sofrimento. Mas, se confiarem profundamente no Buda Amida, sem se desviar e recitarem o Nembutsu com a mente concentrada e em completa devoção,
serão, sem dúvida, salvos pelo Tathagata Amida, mesmo que seu mau karma seja pesado. Esse é o significado do 18º voto do nascimento na Terra Pura, através do Nimbusa. Com a mente confiante Shinjin, assim consolidada, recitaremos o Nimbutsu por toda a vida, quer estejamos dormindo ou acordados. Reverenciemos sempre, reverenciemos. Boa tarde a todos. Isso daí é...